Legal, pessoal, você viu a primeira parte, a segunda parte e agora vamos para a terceira parte e última parte, final. E aí você aprendeu a fazer o Planas de classe 1 ou o Planas para desoclusão. Obrigado pela sua participação, obrigado pela sua paciência. Curta, compartilhe o nosso canal, se inscreva no nosso canal. Grande abraço, fiquem com Deus. Olha lá, vamos tirar agora a placa. O Zeli está tirando a placa aqui, ó. Vai deixar ela aqui. Enquanto isso, ela vai colocar um outro aparelhinho lá na panela. Ali é uma placa de bruxismo. Vai injetar o ar, né? Que é o que nós fazemos sempre. E aí nós vamos vir direto aqui para a placa. O Zeli vai desconectar ela para nós aqui, pegando pelo molar. Né? Olha lá para você ver como é que faz. Lá, legal. Agora nós tiramos ela da panela, já totalmente polimerizada. Tire o elástico, tá? Antes de qualquer coisa, você vai vir aqui, ó, entre os molares, tá? E entre uma placa e a outra, tanto faz de um lado como do outro. E você vai fazer esse movimento, ó. Ó, olha lá, ela vai desconectar. Desconectou. Devagar você vem aqui, tira ela, olha lá, ó. Ela já vai sair as duas peças, tá? Aí nesse tipo de articulador já dá para você vir aqui e tirar, ó. Isso. Tiramos a primeira peça. Tá? Eu já tinha higienizado, já tinha tirado um pouquinho a cera. Olha lá, vamos tirar a outra também. Pronto, tá? Agora nós vamos para a higienização total dela, tirar toda a cera dela. E aí nós vamos para o acabamento para poder finalizar a placa, ok? Bem, então agora nós tiramos a placa, já higienizamos toda ela e nós costumamos fazer isso, olha, fazer uma demarcação onde você vai fazer os cortes, não é? Para facilitar até o seu corte. No caso dessa placa, que é uma placa Planas para desoclusão, ela não precisa ter resina aqui na frente, então isso tudo vai sair. No inferior também aqui, ó, na linha do molar, lá do segundo molar ou primeiro molar, né? Fazer um risquinho aqui também eu vou tirar, tá? Vou vir aqui com um licronzinho, uma espátula, vou tirar. Vamos começar pela inferior. Só que eu faço o seguinte, olha, para facilitar, eu uso um risquinho de corte de aço, da Aurico, olha. Olha lá, já dou a limitação dela, o tamanho que ela vai ser, uma pré-alinhada aqui, ó, já tira essa pontinha. Deixa ele redondinho para não machucar o paciente depois, ó. Tá? Olha lá. E aqui, ó, também o que der para tirar aqui, ó, de excesso, a gente já tira, olha. Tá? Não, nós vamos tirar porque isso vai facilitar no desgaste, olha. Vendo? Olha lá, já estou tirando todo esse excesso. Tá? Olha lá, saiu essa pecinha que tá aqui, ó. No inferior a mesma coisa, onde eu delimitei, tá? Olha lá, vamos tirar, ó. Cuidado para você não tocar no fio. Legal, aqui também, ó. Lembrando que esse disquinho é de aço, ele corta muito, tá? Então muito cuidado nessa hora da usinagem desse acabamento. Todos os vídeos nossos que está no canal SS Lab SS Orto, você pode encontrar essas informações que eu estou te passando aqui agora. Olha lá, já te dei um formato, vou trocar de broca, vou vir com uma broca que corta um pouquinho mais, e aí nós vamos trabalhar aqui, olha. Vamos deixar a piscinha, ó, em evidência. Eu vou fazer o desgaste normal, como se fosse uma placa, porém nós vamos deixar ela em evidência. O tamanho dessa pista inferior é o que vai influir no tamanho da superior. Só para que você tenha uma ideia, essa inferior ela tem que ser menor em 1 milímetro, tá? Em 1 milímetro da superior. Então ela tem que ser menor
para que a superior possa deslizar sobre ela. Então veja, ó, tanto faz nesta posição, 1 milímetro maior esta superior e 1 milímetro maior assim. Normalmente 1,5 centímetros por 3,5 a 4, tá bom? E a inferior tem que estar 1 milímetro, tanto de comprimento como de largura em relação à superior, tá? Para ela poder deslizar. Quando ela vai aqui, ela vai fazer o deslize, tá bom? Então nós vamos preparar ela, fazer todo o desgaste, você já sabe como fazer, né? Olha lá, ó. Todo o desgaste, aliviar aqui, ó, cuidado com os fios, deixar prontinha e já mostramos para vocês como é que vai ficar, tá bom? Olha lá, copiando toda a anatomia dessa pistinha aqui, ó, tá? Fazendo um contorno anatômico nela, e a gente está finalizando praticamente já o inferior, olha. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, LabSS Orto, deixe o seu like, compartilhe os nossos vídeos, passe para alguém, para seus amigos que queiram aprender a fazer aparelhos ortodônticos, estejam na área, mas não estão fazendo ainda, né? Encaminhe o nosso canal para ele, para esse seu colega, esse seu amigo ou sua amiga que queira fazer. Olha, é importante também você, sempre que estiver desgastando uma pista ou um aparelho qualquer, você vai colocando ele no modelo, olha, para ver como é que tá ficando, ver se está faltando alguma coisa. Se precisar, vai lá com um lapisinho, faz uma marcação, olha, onde você vai precisar desgastar. Legal? Que isso facilita muito você. Ó. Aí você vem aqui, tira só onde está o lápis, olha. Tá vendo? Tá? Legal. Então agora nós vamos pegar o superior, já que nós terminamos o inferior. Olha lá, já bem contornadinho, já no articulador, não é? Veja que a pista, ela já está toda pronta para a gente poder adaptar o superior. Lembrando que aqui, ó, a gente trabalha com uma broquinha nesta condição, ó, para você ter uma ideia. Opa, olha lá. Olha lá, para você saber como é que é. Tem gente que pode perguntar, e muitos perguntam como é que a gente dá esse acabamento. É por aqui, ó. Uma broquinha pequena. Aí vem aqui. Olha lá, tá bom? Contorninho dos dentes, tudo certinho. Olha como é que vai ficar aqui, ó. Certo? Bonitinho. E o inferior e o superior, agora nós vamos começar a trabalhar com ele, fazer os desgastes e esta pista ficar 1 milímetro maior que essa. Eu vou tomar uma água agora e um café, que eu não sou de ferro também, não é? A Roseli já trouxe um cafezinho aqui para nós e a gente já continua com a placa superior. Legal. Vamos agora na placa superior e é o mesmo processo, gente. Broquinha. Vamos desgastar onde a gente delimitou ela. Olha lá. Aí já fizemos o corte aqui, ó. Aqui também a gente vai começar o desgaste, ó. Deixando a pistinha em evidência. Daqui a pouco a gente vai dar o tamanho dela em relação à inferior, tá? Ó. Aqui também você vai fazer isso, ó. Depois assim, tá? Enfim, o processo é o mesmo, tá? Ah, vamos liberar o fiozinho. Olha lá que legal. E aí a gente vai terminando ela aqui. A hora que terminar aqui, você já vai ver tudo como é que ficou. Tá bom? Bom, nós estamos desgastando. É importante nesta hora você fazer isso. Adapte a placa. Vai lá no superior, encaixa ela no articulador. E vem aqui, ó. Vamos ver como é que ela está lá. Aí. Vamos liberar já o toque aqui. Olha lá, que aí você vai ter noção de como ela está, tá?
para você continuar o seu acabamento. Legal? Olha lá, vamos continuar. Ela está na posição, tá de boa. Então vamos continuar, tá? Vamos continuar o desgaste para a gente poder chegar lá onde a gente quer com ela, tá bom? Nesse momento nós estamos finalizando o acabamento da superior, tá? Então é importante que você também faça um ajuste nestas pistas, ó, sempre com uma lixinha, tá? Para que você possa ocluir e ver se estão realmente juntas, se estão unidas. Olha lá, ó. Elas, aí você já determina o tamanho. Se precisar, você pode passar um lápis aqui por dentro, olha, para determinar os tamanhos, para determinar limites. Às vezes uma está sobrando mais que a outra, ó. Olha assim também, vê se a dimensão vertical está pronta. Olha lá, ó, dá para você perceber a marquinha que foi feita. Aí você vai vir aqui e tira, ó. Não vai na pista, tá? Não vai na parte superior da pista. De novo, olha lá. Olha como é que ficou, justinha, bonitinha, não é? Legal? Olha lá, as duas, olha. Liberou aqui. A placa planas, que é para desocluir, para tirar os traumas de dores, até de apertamento, de bruxismo, enfim. Por isso que ela não tem expansor, só tem o arco vestibular, gota, o Czinho aqui. E no inferior, o apoio, que é importante para que ela não desça lá no soalho, tá bom? Legal? Muito bom. Então vamos agora proceder com a lixa, né? Para você que não sabe o processo de lixa, vai no nosso vídeo lá nas placas de Howley, qualquer outro tipo de aparelho que você veja, dispositivo, vai ter como a gente faz. A lixa com lixa grossa, que é uma lixa mais grossa, depois uma lixa mais fina e depois nós passamos água também, aí nós vamos para o polimento químico e depois no polimento mecânico, no torno, tá bom? Vamos lá então? Olha lá como é que ficou legal. Nesse momento que nós vamos começar a lixa, né? Essa lixa é a lixa grossa, tá? Lixa 180, lixa d'água Norton, ou até a 3M também, ó. Tá? Vamos lixar em toda a superfície, ó. Segura o aparelho tem que deslizar na sua mão, ó. Nós trabalhamos com dois tipos de lixa, uma lixa grossa e depois uma lixa fina. Bem lixadinha, trabalho com ela bem, ó. Deslize, ó. Movimento o aparelho, olha. Não toque em cima da lixa, tá? Em cima da pista, por favor, olha lá. Porque senão você tira a anatomia dela. Tá? E ela já está acoplada com a inferior. Então não é interessante. Lixa grossa primeiro. 180. Tira o ladinho da pista, olha. Na cervical da lingual, ó. Aqui atrás, tá? Você pode passar de leve, ó. Só pra tirar aquelas pontinhas, aquelas ranhurinhas, alguma marquinha de gesso, olha. Você pode tirar. Bom, ó. Passa o dedinho, vê se ela tá totalmente lisa, ó. Apesar de que quando você coloca um glitter ou coloca uma purpurina, ela não fica totalmente lisa, por quê? Porque as pedras, né, da purpurina, do glitter, ele vai ficar aparecendo. Olha lá. No interior a mesma coisa. Não toque no fio, tá? Não toque, muito cuidado, olha. Não toque no fio. Aqui, por trás também de leve, olha, bem de leve. Só para tirar algumas ranhuras, olha. Tirar onde está marcado do gesso. Lembrando que depois disso você não mais coloca o modelo no articulador, para ele não pegar nenhum resíduo de gesso para você polir. Nós temos dois sistemas, aí nós vamos passar uma lixa mais fina e vamos usar água aqui também, olha lá que beleza, ó. Tá vendo? Seca, tá? Ó, então você pega. Nós temos dois sistemas, depois a gente usa uma água, tá lá, ó. Tá? Ó, totalmente seca, seca, seca. Aí você vai pegar a lixinha fina, que é uma 280 também, Norton também seca, olha. Da última passada, tá? Ela dá mais aquela alisadinha. E o inferior também, olha. Tá? Toda a superfície, ó. Não passa aqui em cima, tá bom? Olha lá. E aí você que já conhece o nosso canal lá, Via Orton, então você sabe que nós passamos também na água, passa lixa com água, para que ele dê o melhor perfeito, uma maior perfeição no brilho, olha. Então você que já acompanha o nosso canal, já viu em outros vídeos,
você sabe que a gente faz isso. Olha lá. Como que é feito? Veja bem. Lija a pina, depois de passar em toda a superfície ela seca, você vem aqui, umedece o aparelho, olha, de leve. Umedece o aparelho de leve, não vai colocar o motor lá dentro, tá? De leve. Mais uma vez, ó. Olha, pega esse aqui, ó, já passou a pina também já, então vamos na água, olha. Tá, ó. Você vai ver o acabamento, como é que vai ficar perfeito. Tá bom? Terminado aqui, nós vamos secar bem seca com uma toalha e vamos com polimento químico primeiro, tá? Depois a gente passa no torno mecânico, com pedra pome, né, com brilho, enfim. Tá bom? Olha lá. Legal? Gostou? Vamos agora para o polimento químico. Muito bem, então olha, já está aquecida a água, está fervendo na verdade. E aqui dentro, olha, tem um líquido jet, o mesmo líquido que nós usamos para acrilizar. Então eu vou pegar o aparelhinho aqui, ó, e vou fazer o seguinte, ó, vou imergir ele aqui, vou contar ele até 15, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso aqui é o polimento químico, tá? Orientado até pela própria Clássico do Brasil, tá? Olha lá, agora você vem e pesca o aparelho. Olha só a diferença de como ficou. Olha lá. Tá? Aí você vem e pendura ele para ele ter a secagem, a primeira secagem. A mesma coisa nós vamos fazer com este inferior, tá legal? E aí a gente depois mostra para vocês o polimento no torno mecânico, com pedra pomes, com água, mas depois do aparelho bem seco, tá bom? Bem, nesse momento nós vamos fazer o polimento mecânico, olha lá. Olha o meu mecânico, tá? Você vai usar uma pedra pomes, uma esponja de brim, ok? Nós vamos passar em toda a superfície, deslizando. Esse brim tem que estar molhado, pedra pomes também, tá? Em toda a superfície. Depois que você passou nos dois, tá? Ó, isso aqui eu só estou dando uma amostra, mas eu já passei aqui para você ter. Segura com as duas mãos, olha lá, bem passado realmente, tá? Olha lá, você desliga, seca, lava ele bem, tá? Bem sequinho. E aí você vai passar aqui com uma esponja seca, olha lá. Só que esta é de flanela. Quero aproveitar agora, estamos finalizando a placa planas para desoclusão. Então você que não é inscrito no canal, aproveite agora, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe o nosso vídeo, tá bom? Para você poder receber sempre um vídeo do dispositivo que a gente estará mostrando para vocês, tá? Agora, para finalizar, nós vamos passar isso aqui é um VIP Bril, olha lá, propaganda de graça para VIP, e nós vamos passar ele aqui, ó, para dar o brilho, ó. Isso. Veja que ele já muda a tonalidade de cor. Olha lá. Que legal, né? Já vai pulindo. O superior também. De novo eu vou passar o VIP Bril. Olha lá. É importante que você use a rotação mais baixa do motor. Se você tiver um motor com duas rotações, para que ele fique tranquilo, sem queimar, sem ter problema de queimar. Olha lá, a gente tá dando um brilho, né, um brilho nas pistas. Olha só como vai ficar, né? Aí dá pra você ver realmente como ficou, né? Olha lá, olha aqui, muito bem, olha lá. Então aqui está a placa planas, legal, né? Superior e inferior. Aí você pode vir aqui, ó, fazer isso, ó. Eu vou encaixar ela, olha lá, tá? Que legal. E aqui agora nós vamos fazer isso também no inferior, olha lá, tá?
Tá pronta a placa planas. Legal? Valeu então, pessoal. Então nós acabamos de ver então a placa planas classe 1, tá bom? Para desoclusão. Então você mais uma vez se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, compartilhe conosco, tá legal? Valeu, Roseli. Valeu. Então tá, até a próxima, gente. Fique conosco. Tchau, tchau.